Fala galera, tudo bem com vocês aí galera? Tamo junto e é nós, Raposo aqui, bem-vindo aqui ao canal do Raposo. Vamos aqui fazer agora esse Moto G31. Quando dá aquele erro, não aceita mais aqui você colocando os PIN, né, as senhas, ele buga, fica com tela branca e não vai. Então agora o teste agora é com o Moto G31, Android 12, pode estar no 13, enfim, vamos fazer o método, entendeu? Presta atenção no vídeo, é necessário antes você ficar nessa tela aqui onde pede a conta Google, ficar tocando aqui, fica aqui no máximo uns 5 minutos para que dê certo lá na frente, entendeu? Eu já estou aqui mais de 5 minutos aqui, eu tenho que gastar uma porcentagem de bateria para que possa aparecer as opções, uma opção lá na metade do vídeo. Então fiquem aqui primeiramente durante uns 5 minutos tocando aqui em avançado, papapá, pé, certo? Então a gente vai utilizar um programa aqui, o nome do programa é São Firme. E eu vou mostrar para vocês aonde vocês vão baixar esse programa logo. Vocês vão no Google, no Chrome, no computador de vocês, digita só recebe. Digita só recebe em Forcel, tá certo? E vai aqui no blog do Raposo, terça-feira. E o programa que eu vou utilizar, que é o São Firme, está aqui no blog. Fica lá no final, rolam lá no final, lá embaixo. Vocês vão achar ele, entendeu? Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Aqui, ó. Vocês vão, computador de vocês, baixar esse programa aqui. E aqui embaixo tem os drives da Motorola. Baixar os drives da Motorola e instalar. O programa São Firme está aqui. Baixa o programa São Firme, que eu vou utilizar aqui agora para chegar lá no blog, no YouTube. E aqui os drives da Samsung, da Motorola, certo? Então, já falei o programa onde vocês encontram, que é lá no blog do Raposo. A partir daí, gastem bateria, certo? Sem bateria, eu acho que eu já gastei o bastante. Se não aparecer a opção, é só seguir as dicas que eu vou falar pra vocês, entendeu? Vou conectar o cabo USB, que já tá conectado no computador. Reconheceu no computador, deixa aqui na tela inicial. Vamos aqui para o computador. Raposo, o meu não apareceu a opção visualizar, ver. Não aconteceu nada com o São Firme. Às vezes você tem que desativar, desligar as assinaturas dos drives. Pesquise isso no YouTube, na internet, entendeu? Se o seu não aparecer, o cabo tem que ser de boa qualidade, drive da Motorola tem que estar instalado. Se não aparecer a mensagem no celular, desative, desligue a assinatura dos drives do seu PC, entendeu? Pesquise no YouTube, se sair, sobre o programa São Firme quando não aparece a mensagem. Vocês vão baixar o programa, que eu já mostrei onde baixa. Vocês vão extrair e abrir. Aqui já está aqui o atalho aqui meu aqui na área de trabalho. Eu vou só abrir ele aqui, executar, dizer que sim. Desative seu antivírus também do seu Windows, entendeu? Tem que desativar o Windows, o antivírus do seu PC, para que dê tudo certo. Isso aqui é o Moto G31 bloqueado quando não aceita mais o PIN e a senha. A partir daqui vocês vão aqui na opção de Android Tools. Tocou em Android Tools, vai aqui embaixo aqui, ó, Bypass FRP, toca também. Após isso, vem aqui embaixo aqui, ó. Deixa a opção aqui, a Bypass FRP Open YouTube marcada aqui, ó, Open YouTube marcada. E vem aqui, ó, Auto Bypass FRP método 1. E o telefone vai aparecer a mensagem aqui, ó. Viu? Então, ó, visualizar ou ver, tanto faz. Pronto, vou deixar o telefone aqui no suporte. Vou botar o telefone aqui no suporte. Então, qualquer coisa, se o programa São Firme não der para vocês, desligue, desative a assinatura dos drives, reinicie o PC, enfim, veja vídeo sobre isso. Desconectar, aceitar e continuar. Não, na barra de pesquisa digita o blog do Raposo, que é só recebe em Forcel. Só recebe em Forcel, toca aqui, Moto G31. Entra aqui no blog do Raposo, vou mostrar para vocês aqui como vocês tem que fazer aqui agora. E agora eu vou aqui em opção de Open Settings App. Esse é o Moto G31. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. Moto G31. E aqui vocês vão procurar aqui bateria. Vamos ver se o Google Play Service apareceu. Vai aparecer. Se não aparecer, vou dar a dica. Bateria, tá? Bateria. Vocês vão aqui, uso nos três pontinhos. Se o seu for diferente, vai aparecer a opção aqui, ó. Detalhes da bateria. Aqui é três pontinhos. Vou em três pontinhos, ó,
Então aqui tá diferente também. Então vou aqui em uso da bateria. Ó, não apareceu nada. Ou apareceu. Tem uns que é detalhes da bateria, tem uns que é uso da bateria, tem uns que vai nos três pontinhos e vai em uso da bateria. Então esse aqui ficou justamente no uso da bateria ali. Os três pontinhos já não tem aparecendo mais. E aqui, ó, Google Play Service, Google Play Service. Vocês vão desativar a app. Feito isso, se o seu não aparecer o Google Play Service aqui, é porque você não gastou bateria suficiente. Aí vocês fazem o quê? Vocês vêm aqui em... Vocês vêm em tela. Nível do brilho da tela. Deixa no máximo para gastar mais bateria. Vem aqui. Deixa eu procurar aqui. A opção aqui, calma aí. Tela. Tempo limite de tela. Deixa em 30 minutos para vocês não ficar com o telefone toda hora tocando nele. E a partir daqui, vocês voltem tudo, entendeu? Voltem tudo e fica lá naquela parte do Google gastando bateria. Gastem bastante bateria, depois voltem para cá que o Google Play Service vai aparecer. Então a partir daqui a gente vai desligar o aparelho. Tem que desligar. Desliga o seu aparelho. Agora vamos ligar ele novamente. Só ligar ele manualmente. Ligue ele. É necessário fazer isso. Vamos aguardar ele reiniciar que demora um pouco. Fala galera, estou de volta, o aparelho reiniciou. A partir daqui vocês vão fazer exatamente isso aqui, ó. Iniciar, ignorar, rodou a tela, vocês voltam, ignorar, ou ignorar ou configurar offline, entendeu? Enfim, ignorar, continuar, aceitar e continuar, voltem. Conecta o cabo USB no celular no aparelho. Já mostrei para vocês aonde baixa a programação firme. Ele fica lá no blog do Raposo. Já vamos aqui logo, já tá tudo aqui, ó. Entrar novamente aqui, Auto Bypass FRP Metro 1. Apareceu, visualizar, ouvir. Vamos aqui. Tá o telefone no suporte. Digita o blog do Raposo, que é só recebe InfoCell. Terça-feira. Aqui, Google Play Service não vai aparecer, mas é muito simples. Agora, aqui nessa parte aqui, vocês vêm aqui. Open Settings App. Vocês procuram aqui por apps, aplicativos. Aplicativos agora, apps. Vocês vêm aqui ver todos os app, três pontinhos, redefinir preferências de app e redefinir apps. Pronto, o Google Play Service foi ativado por aqui, sem precisar acessar lá a bateria. Voltem à tela inicial. Iniciar. Ignorar, quando a tela rodar vocês voltam. Ignorar, rodou a tela vocês voltam. Ignorar. Continuar e aparelho está desbloqueado. Isso foi o Moto G31, que é a nova atualização agora que o pessoal não está conseguindo. Grande dificuldade pessoal vai ser o Sanfilme, mas pesquisa na internet aí. Sanfilme funcionou, vocês vão conseguir desbloquear os Motorolas 12, 13 aí, Android 12, 13, que não está funcionando mais os métodos dos trecos, entendeu pessoal? O que voltou para cá? Não entendi nada. Tá aí. Moto G31 desbloqueado com sucesso, valeu? Bonito e gostoso. Então qualquer coisa segue as dicas aí, ó. Pesquise sobre desativar a assinatura dos drives aí no seu PC. Eu mostrei onde baixa a programação firme, que é lá no blog do Raposo. Os drives da Motorola tá lá no blog do Raposo também. Então é isso, Moto G31 com o novo método, valeu!